Olá a todos e bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal Versus. Então, de onde é que veio este vídeo? Este vídeo veio de uma conversa com uns amigos acerca de jogos, pá, jogos que toda a gente devia jogar. Obviamente, cada pessoa, devido à sua experiência, tem. Pá, irá ter uma lista diferente. Eu fiz a minha, na altura fiz a minha. Por acaso, até fiz aqui uma alteraçãozinha em relação a essa lista que fiz para os meus amigos. Então, os 10 jogos que eu vou aqui falar não são. Propriamente os meus jogos preferidos. Aliás, eu nem sequer tenho aqui um único jogo da minha consola preferida. E então eu vou mostrá-los. Portanto, destes 10 jogos, por acaso, eu tenho 8 deles, os outros dois têm apenas em formato digital, e eventualmente tenho de arranjar. Eu também tentei mais ou menos arranjar tipos de jogos diferentes e não repetir jogos muito semelhantes, apesar de eu gostar deles. E então. Ora cá vai. Então, o primeiro jogo que eu escolhi. É o Sonic CD, portanto, esta ordem não é propriamente a ordem do melhor para o pior, isto é mais ou menos uma ordem do lançamento uh, do, bah, da, da data em que eles saíram. Então, Sonic CD para a consola Mega CD, uh, bah, para mim, ainda é um, um dos meus jogos preferidos e sem dúvida que é o meu jogo de Sonic preferido. E que é que eu escolhi este e não outros que são considerado melhor, uh, considerados melhores? Porque este é um daqueles jogos. Ah, excelente e que pouca gente jogou a maior parte das pessoas jogaram o Sonic 1, Sonic 2, Sonic 3 e coisas assim do género mas este aqui é um dos menos jogados uh, procurem que isto existe uma compilação Gems Collection que existe na PlayStation 2 e mais uma data de consolas e por aí adiante um, outros um dos jogos que eu não tenho aliás os dois jogos que eu não tenho e que vou falar aqui vêm já seguidos um deles é o, é o Legend of Zelda a Link to the Past. É o Zelda da, da Super Nintendo. Pá, que para mim continua a ser o melhor. Uh, não foi o primeiro que eu joguei. Pá, mas é o melhor. É aquele em, em que do princípio ao fim. Nós ficamos agarrados ao jogo. E dificilmente o largamos. E, e as mecânicas que ainda hoje existem. Nos jogos de Zelda. Pá, estão lá naquele. E, e é o jogo que eu recomendo. Para ser o primeiro Zelda uh, a jogar. Portanto, obviamente que há outros. Que são considerados o melhor. Mas para mim. É este aquele que tem que ser jogado. Uh, outro jogo que eu não tenho aqui é um jogo para, para PC que é o, é o Day of the Tentacle, que é um jogo de point and click. É um tipo de jogo que hoje em dia já nem sequer existe praticamente. Uh, e de, e era, o meu, era o meu tipo de jogo preferido uh, no, no PC. era praticamente os únicos jogos que eu jogava. E o Day of the Tentacle de todos esses é o melhor, é um jogo super super engraçado e divertido um, ainda hoje depois de ter jogado uma data de anos há uma data de anos atrás eu tenho o jogo todo do princípio ao fim na minha cabeça, certamente que iria conseguir jogar do princípio ao fim aquele jogo, só de memória um, portanto, há outros jogos que eu joguei na altura que são quase tão bons como este como Monkey Island e coisas assim do género mas pá, Day of the Tentacle, pá, é um jogo que toda a gente devia jogar e é, um, pá, e é um tipo de jogo que acaba por ser muito ignorado mas pronto, é a vida continuando então tenho aqui para a Playstation 1 o Resident Evil 3 uh, por acaso o que eu joguei foi Dreamcast mas este é o que eu tenho pá, e de todos os Resident Evils este é o meu preferido uh, tem a jogabilidade dos primeiros Resident Evil, portanto, não é, não é aquela jogabilidade que apareceu no 4, Epá, mas este tem pá, para mim tem o um melhor ambiente. Um, este é provavelmente o Resident Evil que mais me assustou ou que mais faz o coração bater uh, por causa do Nemesis, <laughs> pá, que cabeça, sempre que ele aparecia, pá, era mesmo adrenalina total. Portanto, continuando um jogo pá, que eu acho que toda a gente devia jogar é o Shenmue uh, eu aqui tenho um mas para mim um, um e o dois é o mesmo jogo portanto podia ter aqui um ou outro pá. e este é um tipo é um jogo que influenciou muitos outros jogos que o pessoal adora uh, e, pá, e há muitas mecânicas que ele tem e que foram implementadas mais tarde como por exemplo os os jogos uh, open world aqueles jogos sandbox uh, os quick time events também apareceram aqui e, epá, e é uma e é uma experiência que tem de ser, uh, pá, que, tem de ser que tem de ser jogada Portanto, vamos ver se o se Shenmue 3 irá ser igualmente vá, igualmente não vai ser mas vá, que siga mais ou menos a linha de seguida eu tenho aqui o Skies of Arcadia que é um RPG. Esta foi a alteração que eu fiz em relação à lista inicial que eu, que eu tinha feito. Na lista inicial eu tinha posto o Final Fantasy VI e depois cortei e pus o Chrono Trigger, que são, os, que são os meus RPGs preferidos, mas eu acabei por escolher este Skies of Arcadia. Não é nem o meu preferido, nem o meu segundo preferido. Ah, provavelmente é o terceiro. E porquê é que eu escolhi? Porque é um jogo que, pá, que pouca gente jogou. Este jogo só existe na Dreamcast e na, e na Gamecube. Acaba por ser um jogo hoje em dia que é caro, o que faz com que muita gente não consiga jogar. Se tiverem a oportunidade de jogar este jogo, uh, joguem. Um, eu já joguei isto há muito tempo, mas as, as recordações que eu tenho disto é que uh, permeia muito uh, o nosso espírito explorador. Tem uma história que em várias alturas eu associei uh, como sendo uma história semelhante à que se vê na Guerra das Estrelas, tipo existe o Império, existem os Rebeldes bah, e, e é um jogo super interessante e se gostam de RPGs, de certeza que é um jogo que vos vai prender mesmo do princípio ao fim, não é daqueles que começa muito lento, pá não, este começa logo, começa logo muito bem. Depois, para a Playstation 2. Shadow of the Colossus também é um jogo pá, que é totalmente diferente de qualquer jogo que, que exista. Praticamente este é um jogo em que temos, temos de derrotar, podemos dizer assim, 16 bosses, um de cada vez. E bosses gigantescos. E então, este é um jogo que também tem, tem de ser jogado por toda a gente que puder meter a unha. De seguida, escolhi o Metroid. Podia ter escolhido qualquer Metroid, mas eu acabei por escolher o Metroid Trilogy. Que acaba por ser batota porque tem o Metroid Prime 1, 2 e 3. Uh, mas vá. Agora, se eu tivesse que escolher entre o 1, o 2 e o 3, eu escolhia o 3 o Corruption. Para muita gente, o melhor é o de Super Nintendo. Uh, eu, pessoalmente, uh, apesar de adorar o de Super Nintendo e esse estilo. Este o jogo Metroid Prime. Quem o fez devia estar a pensar em fazer um jogo mesmo à minha medida, um jogo mesmo para mim e e conseguiu. Então, obrigado por pensar em mim. Depois, passamos aqui à PlayStation 3. Fallout 3. Portanto, o que é que há para dizer acerca deste jogo? Pá, este é um jogo que nos permite explorar. Eu gosto muito de jogos que me deixam explorar. E principalmente aqueles jogos que nos recompensam quando nós nos viemos do caminho normal para para explorar outras paragens. E este é um jogo em que todas as ações que nós vamos tendo ao longo do jogo vão influenciar uh, tudo o que vem para a frente. Os sítios onde temos ir, a forma como as pessoas falam connosco, Uh, a forma mais ou menos como o jogo irá acabar, se bem que este aqui não tem muitas alternativas de final, mas tem muitas maneiras de lá chegar. Então é um jogo muito interessante por causa disso. Ah, eu às vezes ouço pessoal a falar ah, Mass Effect, não sei quê, e depois nós fazemos as escolhas e aquilo fica diferente. Pá, não fica nada diferente, é a mesma coisa. Se jogam um Fallout, o, o Mass Effect, a escolher as coisas todas à bonzinha, as coisas todas a mal, o jogo em si continua a ser praticamente o mesmo. Este aqui, este jogo aqui, pá, não. Fica mesmo totalmente diferente. Portanto, mais um jogo a jogar. E para acabar, deixa eu cá ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso mesmo. Como último, eu escolhi Demon's Souls. Não é o Dark Souls, não é o Dark Souls 2, nem é o Bloodborne. Demon Souls. Pá... Um... Eu joguei mais o Demon Souls e o Bloodborne, joguei muito pouco Dark Souls, pá, mas este, em termos de dificuldade, é claramente o top. Uh, e, esse, e este jogo eu acho que tem, uh, tem piada mesmo por causa da, da dificuldade que nos é apresentada: de, da tentativa e erro, do melhorar, do de, de ter paciência. Pá, e este é um jogo que vai fazer desesperar o mais o mais habilidoso dos jogadores, mas depois no final nós sentimos sentimos recompensados. Eu joguei este jogo seguido 5 vezes do princípio ao fim. Portanto, eu estava a tentar caçar a platina nisto, mas, pá, aquilo não foi um frete. Eu passei as 5 vezes e das 5 vezes que eu jogava aquilo encontrava Uh, dificuldades diferentes, cenas em que, que eu tinha passado facilmente a segunda ou a terceira vez pá, era muito mais difícil. À algumas cenas em que eu tinha tido dificuldade a quinta vez já era mais fácil. Bah, e... Bah, e é um jogo super interessante com um mega ambiente. E pronto, então basicamente são estes os 10 jogos que vocês deviam jogar. Se por acaso. Uh... Vocês não jogaram nenhum destes jogos. Tenho pena de vocês. Se jogaram todos, é pá, parabéns! Muito bem, muito bem. E se chegaram ao fim de todos, pá, vocês são os melhores. Então, até a próxima.